Vênus gira ao contrário da Terra. É o que indicam as informações da nave espacial Mariner 2. Pânico nas ruas de Buenos Aires. O ano é 1962. Uma nova teleemissora surge nos altos do Morro Santa Teresa, em Porto Alegre. Num sábado de verão, dia 29 de dezembro, o Canal 12 vai ao ar oficialmente para mostrar a imagem viva do Rio Grande. Na inauguração, com a presença do presidente da República, João Goulart, Maurício Sirotsky Sobrinho, diretor-presidente da TV Gaúcha, promete uma TV autenticamente rio-grandense, sonhada por gaúchos. TV Gaúcha, Canal 12, Canal 12, imagem viva do Rio Grande. Em preto e branco, imagem e movimento, som... Mente para esta família de gaúchos, que em março de 64, o Canal 12 apresentou na Semana Santa, Sexta-feira da Paixão, o Manto Sagrado, uma superprodução teleteatral, envolvendo toda a equipe técnica e artística da TV e Rádio Gaúcha. Um espetáculo de 3 horas e meia, onde o trabalho por trás das câmeras chamou a atenção, principalmente pela construção de verdadeiras obras de arte cenográfica. O Manto Sagrado, primeiro programa brasileiro gravado em externas, chegou a ser exibido pela rede Excelsior de televisão. Alô, amigos do Canal 12. A Gaúcha está presente aqui nos estúdios da TV Globo, onde, nesse exato momento, os preparativos estão iniciados para a apresentação do programa Dercy de Verdade, que nós em Porto Alegre gostamos tanto e apreciamos demais. Fala-se que, por enquanto, aqui tudo é expectativa. O conjunto Fórmula 7 aqui está, são rapazes simpáticos. Depois, então, nós vamos conversar com eles e vão mandar uma brasa para o Rio Grande do Sul e para Santa Catarina. Auditório é marca registrada dos programas ao vivo da década de 60. E o GR Show, apresentado por Glênio Reis, marcou presença com seu programa ao vivo nas tardes de sábado. Vem, Aguinaldo. Prazer em rever você, da TV do Rio de Janeiro. Rio Grande do Sul, Santa Catarina, lá estão acompanhando você, Aguinaldo. TV Gaúcha. TV Gaúcha. Olha aí, pessoal. Mais uma vez, as garotas dançam o conjunto toca. Com uma audiência garantida, o show de Glênio não podia parar. Nem que para isso fosse preciso viajar até o Rio para gravar entrevistas nos estúdios da TV Globo. Equipe de externa na rua. É a TV presente na cobertura da notícia. Como a vinda da Jovem Guarda a Porto Alegre. Sempre um bom motivo de entrevista. Afinal, estavam na cidade os reis e rainhas do Iê Iê Iê. Alô, amigos da Gaúcha. Eu pensava em contar aqui um frio enorme de rachar, mas já me contaram que a coisa esfria logo mais do tarde. Eu quero dizer assim da minha alegria de estar novamente junto aqui com vocês, minha saudade. Eu, no aeroporto lá em São Paulo, encontrei com o Erasmo, que também mandou um abração, e a gente está morrendo de saudade de vocês também. Fora do estádio, a possibilidade de assistir uma partida sem sair de casa. Em cima do lance, as câmeras no campo ou nas arquibancadas registram com emoção um grande espetáculo. Entre os brasileiros, o sucesso da novela. Uma ficção irresistível e de grande popularidade. É só falar coisas boas. Durante os 9 meses em que Selva de Pedra esteve no ar, em 72, o triângulo amoroso Fernanda, Cristiano e Simone fez com que o público se reunisse na frente da TV para torcer pelo final feliz. Na história da telenovela brasileira, o maior índice no capítulo clímax da novela, 100% de audiência. Pode alegrar, pra seu bem-estar, está no ar, a
Rádio de Gaúcha, Canal 12. A emissora da comunidade que anuncia os próximos programas. Não é a Ieda? Tem aí a grande família? Em 25 anos de história, é quase impossível. Este é um pequeno passo para um homem, mas um salto gigantesco para a humanidade. Com estas palavras e o pé na lua, Neil Armstrong emocionou o mundo via satélite. Naquele 20 de julho de 1969, a Apollo 11 chegava na lua. Shazam, palavra mágica das aventuras na sessão da tarde. Dessa neta, que devia transformar essa casa em música, em alegria. Parece que está transformando essa casa num velório. Música tem. Só falta agora a Bebel entrar pela casa dentro, chorando, enjoada, dizendo, não quero mais ficar grávida. Eu sou a mulher mais infeliz do mundo. Ah, nenê, que boca, hein? Vira essa boca pra lá, nenê. Todas as noites de quinta-feira, no início dos anos 70, eram reservadas para as preocupações de Lineu, as brincadeiras de Nenê, as loucuras do Tuco e a compreensão do seu Flo. Filhinha, você não está querendo dizer infeliz? Feliz! Um retrato em preto e branco de uma grande família que mostrava o seu dia a dia pela TV. Você queria falar, filhinha? Era infeliz. Pai, deixa de ser chato. Eu tô me sentindo muito feliz. Dá licença, dá? Claro. Não se fala mais nisso. Seja bem-vinda. Mas o que foi que aconteceu, filhinha? O Agostinho ganhou o primeiro ordenado da vida dele. Isso devia ser apresentado naquele programa fantástico, o Show da Vida. O comercial de TV é um verdadeiro ovo de Colombo. Tudo o que se anuncia vende. E os primeiros comerciais na década de 60 aliaram a descoberta do novo veículo à emoção de atrair o consumidor da forma mais inesperada possível. Sim. Graças à nova lâmina Platinum Plus da Gillette, eu faço ainda muito mais barba. Bem, adeus, pessoal. Experimente minha suavidade e depois deixe-me se for capaz. Eleita Miss Universo 63 em Miami, Ieda Maria Vargas desembarcou no aeroporto Salgado Filho num clima de sonho. E a cidade se preparou para receber a mais bela de todas as gaúchas. Fotógrafos e repórteres, carros alegóricos e papel picado fizeram a festa e a corte da rainha.
heart of gold. At the end of a story, you'll find it's all been told. Me abençoa. A Ganda sempre foi um laboratório para novas criações, como a técnica de trucagens. Animados com perfeição, os produtos ganham vida e marcham para a preferência do consumidor. Vezes por dia, esta cena se repete. Caixa de fósforos usada, caixa de fósforos nova. E sempre, marca Olho, Pinheiro e Beija-Flor. Produtos tradicionais da companhia Fiat Lux de fósforos de segurança. Há mais de 50 anos, fabricando e distribuindo fósforos em todo o Brasil. Toque de recolher dos cobertores Paraíba mandava as crianças para a cama. E inaugurava o horário de gente grande na sala. Aconchegante maciez de pura lã para a sua família. Cobertores Paraíba. É do Show do Gordo, não é? Aí o primeiro sorteio especial da Corrente do Amor em benefício dos excepcionais. Para quem quitou, todo talão. Além do desconto especial, você ainda concorre a um Fiat Uno, ao Minibug, ao mar, como o tempo vai ficar. Tempo bom. É, vai dizer que sim, vai dizer que não, vai ficar assim, sem opinião. Dá logo a decisão. Faça humor, não faça guerra, surgiu na TV no início dos anos 70. Sem perder o humor popular, Faça Humor marca o início deste tipo de programa na Globo, com a liderança dos humoristas Jô Soares e Renato Corte Real. Não, Albuquerque de Araújo. Albuquerque de Araújo. Souza Pacheco. Mas que prazer. Meu caro colega e ínclito psiquiatra desse país. Mas como vai mas você? Mas que alegria. Mas olha, oh, eu não entendo porque é que você deixou de tomar banho na piscina do Clube dos Psiquiatras. Interessante, porque sabe que a propósito disso que você me disse, ainda a semana passada eu tomei banho com sua mulher. Coisa que fica nua e não atrai o homem é verdade. Você sabe qual é a maior boca do mundo? Não, qual é? A boca da noite. Você sabe qual é o dente que limpa o dente? Não, não sei não. É o dente frício. Olha, por falar em dente, você não quer comprar um dente de elefante? Quero. Abre a boca pra escolher. Tchau, Lelé. Tchau, da coca. Na carona da popularidade dos nomes de sucesso da TV, a propaganda une o útil ao agradável e consegue anunciar divertindo. Ha ha ha!
Ainda bem que existe o seguro de responsabilidade civil do Grupo Atlântica de Seguros. Paulo Sérgio. É verdade, Paulo Sérgio? Palmas dele, querido. Boa noite, Major. Boa noite. Vai, vai bem? Tudo bem. Vem a pé ou vem de trem? Vem a pé. Tudo bem? Tudo bem. O senhor vai cantar o quê, meu filho? Sentimental demais. Sentimental demais. O senhor é fã do Altemar Dutra? Muito mesmo. Quem não se comunica, se trumbica, sempre disse o Chacrinha, desde os anos 60, com a implacável buzina no seu espaço de circo e praça pública, onde muita gente famosa foi para o trono do velho guerreiro. Como o cantor Paulo Sérgio, que começou como calouro na buzina e tornou-se um ídolo. Cantando estas canções para quem ama igual a mim. E quem achar alguém como eu achei, verá que é natural ficar como eu fiquei, cada vez mais sentimental. Vai para o trono, não vai? É ele! Donas de casa, quero apresentar o novo toque. Acompanhando cada época, a descoberta de novos apelos revolucionou costumes e dividiu opiniões. Como nesse comercial, onde muita gente se escandalizou por ver um homem nu na TV. Aproveite e mude para a Top, que é de pinho natural e vai deixar a sua casa limpinha e gostosa, como uma floresta suíça. Ô, moleque! Ô, moleque! Se alguém souber de algo que impeça este matrimônio, que fale agora. Moça bonita e prendada, olhos verdes à procura de rapaz honesto. Moreno, 1,70m, sincero e trabalhador. Um solitário em busca de companhia. Lindas caixas Lacta de bombons finíssimos. Informam a próxima atração. Vila Sésamo. Escuta. Eu conheço, mas não me lembro quem é. Com quem é que ele está parecido? Gugu, é mesmo. Vamos comparar o neto com o Gugu para ver se está parecido mesmo? Então vamos lá. Vila Sésamo, no início dos anos 70, revolucionou o padrão dos programas infantis com uma frase: aprender também é divertimento. Na companhia de simpáticos bonecos como Gugu e Garibaldo, até Sônia Braga brincava com as crianças na TV como se a vila fosse uma mágica fábrica de sonhos. É, né? O nariz, olha o nariz. É meio igual. É igual, né? A bochecha é igualzinha. É igual. E o cabelo, então? É igual. É igual. Então é igualzinho. Olha aqui, Gugu. O quê? Filho. O quê? Vocês estão comparando? Eu gostaria de ver o Roberto Carlos no tempo da Jovem Guarda. O homem obstinado pela fama. Um conflito que resultou no golpe militar de 31 de março e no início de tempos difíceis para o país. Tempos marcados pela rigidez da censura que proibiu a exibição da peça Roda Viva no Teatro Leopoldina, em Porto Alegre. E o Canal 12 também sofreu com a censura. No dia 8 de julho de 64, o Show de Notícias apresentou um desfile de monokini. A TV Gaúcha foi a julgamento e recebeu sua pena. 24 horas fora do ar. Seu Cabral vinha navegando quando alguém logo foi gritando: é na vista! Foi descoberto o Brasil.
Num tempo em que viajar de avião ainda não era tão comum, a propaganda usou o apelo da saudade de Cabral e embarcou nas poderosas asas da televisão. Volto já pra Portugal, quero ir pela Barriguinha. A televisão sempre deixou mais presente as imagens e palavras de personalidades como Érico Veríssimo em momentos de sua viagem à Alemanha Ocidental. Eu viajo com um homem total, interessado pela vida e apaixonado por ela. Como é que se sente voltando à Terra? Me sinto, como sempre, muito bem. Eu sempre digo, eu tenho uma espécie de fome geográfica, uma curiosidade para conhecer nações, cidades, principalmente cidades pequenas e antigas. Eu acho que herdei do meu avô tropeiro essa mania andarenta. Eu também sou um homem caseiro e gosto de voltar ao Brasil, à minha casa e aos meus amigos. Televisão Gaúcha, da Rede Excelsior de Televisão. Quando é que você começa a trabalhar em TV? Olha... A publicidade sempre soube perceber o que poderia virar moda. Quando Jane Fonda fez sucesso com Barbarella, logo surgiu no Brasil uma nova fórmula de vender. Brilho, outro fixa o brilho dias e dias. Faz super espuma, deixa suas roupas super luminosas. E com aquele cheirinho bom de limpeza. Novo Super Viva Super Fórmula. É uma brasa mora. Sob o signo do Calhambeque, a juventude dos anos 60 se encantava com os ídolos da Jovem Guarda em shows promovidos pelo Canal 12. Com o romantismo, a ternurinha Vanderleia, Vanderlei Cardoso. E como não poderia deixar de ser o rei Roberto Carlos, adoçavam os corações e transformavam a Jovem Guarda num comportamento adotado por todos os seus fãs. O amanhã está chegando. Nas portas do futuro, os apelos de uma nova era, a era espacial da década de 70. Pensando no amanhã, a propaganda soube entrar na máquina do tempo de uma forma muito especial. Para pagar. Futura 70, a dinâmica do amanhã em lojas Renner. Em 70, Futura 70, cheguei. Lugar às críticas e às reflexões sociais, utilizando uma linguagem própria e tipicamente brasileira, abrindo um espaço para a experimentação e a linguagem do dia a dia. O meu Gregório, o loiro dos Balcãs, sempre tinha músculos quentes. Quem a boa vida escolheu? O Pop, estreia segunda-feira, dia 24, 10 horas da noite. O Pop, uma sátira de Braulio Pedroso contra a poluição social. Se considerarmos os maiores êxitos de público da televisão brasileira, não podemos deixar de falar na novela Irmãos Coragem, que unia o western brasileiro com o futebol. 5 anos na memória de cada um. Tá aqui! Ao primeiro color bar, lembras da mensagem que eu queria te mandar? Vimos nossa história nessa janela mágica, os filmes da memória nos sonhos dessa fábrica. A tela preto e branco ao primeiro color. Juntos vimos tanto e juntos vamos ficar. Gire o seletor, quero te hipnotizar. Olhos fixos no monitor,
de pura paixão. Quero lembrar de você até ter gás na TV. Quero lembrar de você até ter gás na TV. Memória, oferecimento, discoteca, onde você encontra o melhor...